Bom, gente, estou aqui de volta, né? Quase com a mesma mensagem, mas um pouco diferente, né? Vamos também pedir, né, para que o nosso Pai Maior passe no hospital, nos asilos, nos presidiários, né? Visitar esse povo que precisa de nós levar essa paz para eles. E para nós levar essa paz, nós temos que estar com a paz no coração e pedir o Pai Maior, com seus mensageiros, que habita ali, que leva aquela paz para eles. Né? Aquela força para aqueles velhinhos que estão lá, que às vezes muitos estão lá, né? Não recebem uma visita do seu anjo querido, nem de filho, nem de filha, né? Então está ali e já foi um bom trabalhador, já trabalhou tanto nessa vida, né? Então não estou dizendo que é um lugar, né, ruim, que é uma prisão, mas tem gente que abandona. Então vamos pedir para que o Pai Maior passe e leve aquela paz para eles, aquela bênção. O que eles merecem, né? E vamos rezar também, pedir com força, com bastante força, né? Que o pai ilumine, que a mãe ilumine também, né? O hospital do câncer, né? Onde que tá ali, né? As crianças passando por esse período, né? Essa aprovação também, né? Que é a aprovação do pai. Então vamos pedir para que ele ilumine todo mundo ali, que leve aquela paz para eles e que leve a cura, né? Vamos pedir que o pai leve a cura aonde precisa da cura. Que leva a união aonde tem discórdia. Que leva a paz aonde aqueles estão aflitados. Então vamos pedir. Vamos pedir hoje, vamos pedir amanhã. Ainda temos aí 2, 3 dias para nós pedir. Para ter essa iluminação, essa força. Nós, umbandistas, é para isso. Quem é umbandista de verdade sabe do que eu estou falando. Se é paz e amor, então vamos levar. Vamos cada vez mais levar para o povo. Nós apenas aqui é só um mensageiro também, que está aqui para levar a paz para todo mundo. Então espero que vocês façam uma corrente de fé e pede com muita fé para esse hospital, para todo mundo. Eu tenho certeza que vocês podem fazer isso. E a fé, gente, uma corrente de fé quebra qualquer muralha. Vocês podem ter certeza disso. E é por isso que a gente tem que ter aquela força, tem que ser humilde e obediente. Assim é a nossa Umbanda. E eu conto com vocês nessa corrente de fé. Né? Hoje, amanhã, depois, para nós levar um pouco de paz para esse pessoal. Porque nós pedindo para eles, nós somos a corrente. Vamos unir com eles para levar aquele gosto da paz para eles. E o Pai lá em cima vai guiar todos os momentos que nós pedimos, junto com os mensageiros. Tá bom? Fica aqui então, gente. Mais uma boa noite.